Cheio de bicho me batendo na cutscene. ¿Eh?好厉害！你怎么知道我在这里？这个地方只有我和爹爹知道，嘿嘿。偷偷告诉你，有个帮我治病的好朋友，就住在下面。哎，好久没来，也不知他自个儿的伤养好了没有。 Agora pancada. Agradecemos a paciência dos telespectadores, mas agora pancada. Cousin 还敢顶虎先锋名号，挟着做那黄风怪的手下，哼，兄弟又如何？老子早晚要报这个仇。那小孩的爹逃了，正愁没人送吃的来。 Aí, pega leve comigo que eu vou ter que jogar hoje. Calma aí, amigo. Tu lembra como a gente joga? Se eu vim ver o macaco, é aqui mesmo. É o macaco! Macaco! Já chega do cara. Tem qualquer outra coisa em que eu possa. Macaco! Deu, mano. Eu buguei. Porra, meu. Tá lá, menininha. Eu posso virar o tigre agora? É só para dar o rugido. Vamos ver como é que é.
aí, meu chapa. Hu Xianfeng bai le. Xiang bi ni you ji fen shen tong. Na yao guai shen shang bu zhi you he fa wao. Wo xiang ke. San mei shen feng dou bu neng shang ta fen hao. Yao yin na yao guai chu lai, xu you lei gu zhi fa. Wo lei xiang da gu yin chu ju chong. Ruo ni yuan qian qu.待时机一到，夺了他的法宝，我便能施法降服此妖。Hunter agora. É esse bicho que me mata mesmo. Espero que seja tão sinistro quanto quando você lutou contra mim, velho. 本是这天尽头的百姓为抵御太阳西沉入海的海肺之声而发明，海水沸腾，声音之大可以震杀城中小儿。擂鼓之法解了此难，却又引来了妖怪。他有法宝护身，我无可奈何。你既有胆来，恳请助我一臂之力。Eduardo, boa noite.Meu, mas como é que eu vou deixar ela assim morrer? Morri. Bater na mão, então. Fica à vontade de se ajudar aí, tá? O cara tava ficando espectador lá em cima. Queria brigar com o bicho, era ele, né, meu? Sentiu.
Falei muito cedo. Vamos aí, amigão, vem brigar aqui, velho. Cardíaco. Pega aparato, que aparato, velho. Ah, no topo dele, peraí. Ah, ouro de Buda. Aí sim, mano, vamos. O brabo chegou, hein? Aí sim, mano. Jovem macaco, o cara me chamou. Tá lá. Muito bom. Ó o brabo. Protagonista é protagonista, né, pai? Com licença. Você mesmo, amigo. Caralho. Compreensível, tenha um bom dia. Porra. Caraca, mano, esse aqui tá me enchendo o saco até agora, velho. Hmm!
Easy. Essa foi bonita, tá? Essa aí vem no estilo. Pontos de estilo para Zanjão Gameplays. Osso do Trovão.